Estação Cidadania, Educação e Desenvolvimento Social na Rádio da Universidade. Produção e apresentação, Brenda Vidal. Boa tarde. Começa agora o Estação Cidadania, uma realização do DEDS, Departamento de Educação e Desenvolvimento Social, da Pró-Reitoria de Extensão da UFRGS, que toda quinta-feira, à 1 da tarde, está aqui, na Rádio da Universidade. No programa de hoje, a África está em pauta. Conversamos com um cabo-verdiano, professor doutor José Carlos dos Anjos, um dos painelistas da 4ª Semana da África na UFRGS. Fique conosco, estação está no ar. O convidado de hoje é o cabo-verdiano, professor do Departamento de Sociologia da UFRGS e dos programas de pós-graduação em Sociologia do IFHC, Instituto de Filosofia e Ciências Humanas e do Desenvolvimento Rural, José Carlos dos Anjos. Boa tarde, professor José Carlos dos Anjos. Muito obrigada pela sua presença. É um grande prazer. Obrigada. Professor dos Anjos, primeiro eu queria saber qual é a intenção em se realizar uma Semana da África na Universidade e que importância tu atribui ao fato de a gente conseguir chegar já a uma 4ª edição desse evento? Em primeiro lugar, a importância da Semana da África tem a ver com o fato de que existe uma relação histórica entre o Brasil e o continente africano, que tem poucos espaços de uma reflexão mais acurada, mais intensa, sobretudo envolvendo protagonistas que são estudantes, pesquisadores, eventualmente professores, que podem circular de lá para cá. Então, é o momento de reavivar laços históricos e, para os estudantes africanos, é de uma importância muito grande, porque é um momento de acolhimento, de uma percepção de que estão integrados em algo mais amplo, que tem toda uma história. Então, as grandes universidades federais brasileiras normalmente têm essa Semana da África, mais ou menos bem desenvolvida. E a UFRGS, o fato de estar chegando à 4ª edição, é um indicador de que, de fato, é algo que preencheu um vazio importante. Um vazio de notícias, um vazio de informações mais ricas, um vazio de vencer os estereótipos sobre o continente africano e sobre as próprias, no limite, a própria pessoa negra africana, descendente africana. Então tem toda essa abrangência e vinculação com toda uma inspiração da comunidade negra acadêmica e extra-acadêmica. Qual a importância da oportunidade de ter uma integração entre pesquisadores que estão produzindo esse conhecimento de temas que não são normalmente abordados, né? Que não são hegemônicos? A importância é muito grande, porque, na verdade, os temas, eles se transformam em temas centrais da agenda ou não hoje, dependendo do seu grau de internacionalização. Então, como nós temos na geopolítica do conhecimento uma relação norte-sul, em que o norte impõe a pauta e o sul acaba sendo o lugar em que os pesquisadores fazem um tipo de trabalho subordinado, em alguma medida, às agendas produzidas no norte, é importante que nós estabeleçamos relações sul-sul, portanto, entre o continente latino-americano, o continente africano, a Ásia do Sul, para que haja uma outra perspectiva sobre a produção do conhecimento científico. E isso passa fundamentalmente pela circulação de pessoas, pela circulação de pesquisadores, de alunos, de centros de sul para outros centros de sul de produção de conhecimento. Nesse sentido, o Brasil cumpre um papel de fundamental importância na medida em que vem recebendo há décadas estudantes africanos, e que esses estudantes podem hoje, e outros formados em outros lugares, mas pela rede constituída, podem voltar ao Brasil, apresentar os conhecimentos que produzem em África, o estado da ciência em África,
assim como pesquisadores brasileiros vão para o continente africano e apresentam. É essa circulação que é capaz de constituir uma outra centralidade, é de fundamental importância para a renovação do conhecimento. E, professor dos Anjos, você poderia falar um pouquinho mais sobre a sua experiência como estudante conveniado no Brasil e também sobre os desafios enfrentados nesse processo e alternativas para superá-los. O convênio entre o Brasil e países africanos que possibilita a vinda de estudantes no âmbito do programa chamado PEC, ou PEC-PG, para pós-graduação, Programa de Estudante Convênio, Graduação e Pós-Graduação. Ele é um programa da maior importância porque tem contribuído de forma muito incisiva na formação de um contingente muito grande de estudantes africanos e latino-americanos, de países vizinhos ao Brasil. Contudo, o processo de inserção dos estudantes nas universidades brasileiras, ele é um processo relativamente difícil, justamente porque se trata de vir de um continente onde a questão racial não se coloca, onde as pessoas não vivem raça propriamente dito, porque a questão do racismo, digamos que passa para um plano internacional. Nos países as pessoas são governadas, são negros governados por negros, e onde os brancos que chegam enquanto imigrantes, eles chegam para uma relação no dia a dia mais igualitária. Então as pessoas não percebem o racismo no cotidiano, não se percebem racializados. E ao chegar no Brasil, a maior dificuldade dos estudantes africano é perceber que ele é portador de uma raça, algo que ele não percebia lá na saída, eventualmente não tinha uma consciência muito clara disso. Então o cotidiano racista brasileiro, ele impõe um processo difícil de adaptação ao estudante. E a universidade não se prepara para essa dimensão, né? Não existem dispositivos para acolher um estudante que vai se inserir numa trama de relações, que é uma trama que carrega dimensões racistas. O Brasil é um país que já se reconhece institucionalmente, desde pelo menos o governo Fernando Henrique Cardoso, como um país marcado pelo racismo. Tem um problema estrutural do racismo para resolver, e que vem, em alguma medida, tentando equacionar. Mas, com relação ao estudante convênio, então, não há nenhum dispositivo para resguardar o estudante do impacto dessa trama de relações. Essa é uma dimensão complicada. A outra é que a vinda do estudante de um país relativamente menos desenvolvido, no caso dos países africanos, qualquer um deles, a maior parte vem da Guiné-Bissau, de Cabo Verde, de Angola, de Moçambique. Esses estudantes, uma parte deles, pelo menos, vem de famílias com dificuldades e que precisariam de um certo suporte para que o programa tivesse um grau mais satisfatório de eficiência, né? Que a universidade desse um suporte, uma assistência, tanto eventualmente econômica, psicossocial, assistencial, que pudesse favorecer o processo de percurso acadêmico de estudantes para que tenham sucesso no prazo previsto. Então, um dos desafios é esse, é ver outros meios de lidar com a questão das possibilidades da não conclusão com êxito desse percurso, né? Tem uma certa franja de estudantes africanos que passa pelo jubilamento, que é algo que se poderia, com o qual se poderia lidar de uma forma mais eficiente, mais razoável. E eu queria saber também que tu nos explicasse um pouco e analisasse também como é essa relação de cooperação entre pesquisadores da UFRGS e também de Cabo Verde para a criação da Universidade de Cabo Verde. Então, a UFRGS teve um protagonismo muito importante no processo de criação da universidade. A Universidade Pública de Cabo Verde foi criada
no momento, há cerca de 8 anos atrás, em que o governo de Cabo Verde percebeu que era estratégico reunir as faculdades existentes num grande centro produtor de conhecimento e que fosse um centro de excelência, que isso era estratégico para o desenvolvimento do país. Numa das passagens de Lula pelo arquipélago, no âmbito das relações internacionais intensificadas pelo governo do PT, Lula já havia sinalizado que, sendo essa área estratégica para Cabo Verde, o governo brasileiro ia desenvolver uma cooperação especial com relação à possibilidade de articulação entre as universidades brasileiras e a Universidade de Cabo Verde. Então foram empreendidos alguns esforços nesse sentido e a CAPES foi incumbida então, de favorecer uma relação entre universidades brasileiras de ponta e a Universidade de Cabo Verde, de modo a ter uma contribuição incisiva. Num primeiro momento, 8 universidades brasileiras foram chamadas para uma reunião em Brasília para se delinear os pontos dessa cooperação. A URGS, junto com a UNB, a UFRJ, algumas outras universidades compareceram, se prontificaram em contribuir com o processo, mas por vários motivos, tem a ver com a própria forte institucionalidade da URGS, o engajamento da própria reitoria. No momento seguinte, a URGS foi a universidade que mais contribuiu. Então nós acabamos levando só para o curso de pós-graduação em Ciências Sociais, ao longo dos últimos 8 anos, devem ter ido algo em torno de 15 a 20 professores diferentes para lecionar disciplinas lá, para fazer pesquisas e eventualmente ficar uma temporada mais longa. Então isso favoreceu uma rede de relação muito importante entre a Universidade de Cabo Verde e a URGS, e que se estendeu para outras áreas, nomeadamente ordenamento do território, agronomia, que é uma área que tem hoje uma relação muito forte com Cabo Verde. As ciências sociais, a contribuição foi incisiva, se formaram mais de 20 mestres, 10 doutores nesse tempo. E hoje as ciências sociais têm já lá em Cabo Verde uma autonomia, já tem um conjunto de professores que pode coordenar o processo de continuidade da pós-graduação em Ciências Sociais. Então é isso, que é uma agenda extremamente positiva, mas que tem menos visibilidade do que as agendas que se faz com países europeus, embora a contribuição brasileira, nesse caso, certamente, eu imagino que seja uma contribuição mais incisiva, mesmo que seja menos visível, porque de fato se formou uma grande quantidade de pessoas que vão ter um papel chave nas cooperações futuras entre o Brasil e Cabo Verde. O entrevistado de hoje é o cabo-verdiano, professor do Departamento de Sociologia da URGS e dos programas de pós-graduação em Sociologia do IFCH e do Desenvolvimento Rural, professor José Carlos dos Anjos. Neste espaço, nós iremos divulgar depoimentos sobre o assunto em pauta no programa. Nessa semana, a questão é: sendo um estudante africano, como é a experiência de participar da Semana da África na URGS? Meu nome é Nelson Gersonju, eu sou africano, um dos países oficiais, a língua oficial é a língua oficial portuguesa, né? Que é Guiné-Bissau, que fica na costa ocidental da África. Eu estou aqui no Brasil há 11 anos, sou formado em Direito, mestre em políticas públicas e estou fazendo doutorado em políticas públicas aqui na URGS. Então, essa é a segunda oportunidade que eu tive, né, de participar na quarta semana da África, na qual pude constatar o quanto a universidade deu empenho, né, a contribuição para que esse evento possa firmar. E a experiência em si, que eu posso dizer, não só da minha parte, que eu vim, que eu constatei, falei também com os colegas, que nós conseguimos aprender, né, durante esse evento,
foi muito enorme. Digamos assim, nós discutimos vários temas, onde nós podemos trazer, né, da África aquilo que nós conhecemos como a própria cultura, que também se diversifica dentro do continente. Por exemplo, Moçambique, né? Alguns povos que têm sua própria cultura, que nem são alguns povos que têm sua própria cultura, na qual discutimos, trabalhamos sobre esses temas nos painéis, tanto nas palestras. Então, um trabalho também que foram apresentados justamente para outra parte da África, que foi debatido, África Branca, que é Egito, na qual muitos alunos apresentaram um trabalho, né, discutindo sobre questões de Egito, né, também a África subsaariana. Uhum. E isso foi uma experiência muito enorme. E para dividir isso, né, com o povo brasileiro, tendo em vista que alguns ainda não têm conhecimento sobre a África, né, ou seja, uma África, mas dividida em duas, na qual conseguimos discutir, debatemos isso com os colegas, aquelas pessoas que tiveram a pergunta, nós respondemos também as outras questões culturais próprias, ser descentralizado, assim, o que tem a ver com o feminismo e demais outros elementos que foram discutidos ali. Então, nesse sentido que eu agradeço muito o Brasil, agradeço a URGS, né? Agradeço a toda a equipe, né, que conseguiram colocar em andamento esse evento, esse projeto, que até hoje está em construção, está crescendo, né, e está nos ajudando bastante a poder falar sobre a África, a dividir, né, esse conhecimento, né, que nós viemos trazendo da África. E, de fato, também nós estamos aqui a receber os conhecimentos, mas há uma necessidade de troca de conhecimento. E isso está sendo facilitado pela universidade, e só temos que agradecer. Agradecer o apoio, e estamos na torcida para que todos os anos que venham, né, acontecendo esse tipo de evento. Meu nome é Anselmo Xizenga, eu sou estudante de doutorado em Sociologia, no programa pós-graduação em Sociologia aqui da URGS, onde fiz meu mestrado que peguei recentemente. Eu sou moçambicano, já estou aqui há 3 anos. Então, a pergunta que você me faz é como se estivesse a perguntar a mim, se calhar, como é que eu me sinto quando falo de uma temática que tem muito a ver comigo, que tem muito a ver com o lugar que nos está, o meu lugar de proveniência. Agora, a importância, como é que eu me sinto para separar a Semana da África? Quer dizer, eu tenho um sentimento duplo. O primeiro sentimento é esse. É uma oportunidade da gente, como estudantes africanos, ir expor o que a gente produz sobre a África, ou sobre Moçambique, no caso específico. O segundo sentimento que eu tenho é o seguinte. Importa também ouvir o que se produz no Brasil sobre a África. Então, eu penso que neste encontro entre africanos continentais e entre africanos que produzem sobre a realidade ou a dinâmica do continente africano e estudantes brasileiros ou de outras nacionalidades que produzem sobre a África, é uma oportunidade de reencontrar formas diferentes de pensar a África na academia. Eu penso que é basicamente isto. Angola, no próximo programa, a segunda parte da entrevista com o professor doutor José Carlos dos Anjos, um dos painelistas da 4ª edição da Semana da África na URGS, continuará sendo o tema do Estação Cidadania. Mande uma mensagem para o Facebook do DEDS ou para o e-mail deds@prorext.urgs.br com a sua opinião sobre o assunto. Estação Cidadania é uma realização do Departamento de Educação e Desenvolvimento Social da Pró-Reitoria de Extensão da URGS. O programa vai ao ar todas as quintas-feiras, à 1 da tarde, na Rádio da Universidade 1080M. Produção, Brenda Vidal e Dedes. Coordenação, equipe do Dedes. Gravação e edição, Jefferson Gomes. Até a próxima semana. Tchau!